A abertura da NX oficial, vou avançar um pouquinho aqui pra gente não ficar o dia todo. Arcade Station, música DDR que tá aqui porventura. Olha, ah, velho. Melhor música, velho. BGA Preview. BGA Preview. Vamos lá para a música. Aqui. Aí aqui eu tenho mais opções, olha. Velocidade. Gente, Rush. Acceleration. Vez. Mirror. Freedom. Under attack. Tá aqui Halloween, ó. Tá no autoplay. É, a primeira vez demora um pouco, mas não demorou muito, ó. Autoplay. Essa parte é legal. Mudança de BPM. Autoplay fica assim realmente. Aí, valeu.